Olá, olá, aluno Gran Online, sejam muito bem-vindos, sejam muito bem-vindas aí para o nosso programa aí, a nossa carreira de delegado. E a gente queria, eu resolvi aqui separar uma, uma aula diferente para vocês, né? Vocês que tantos perguntam, meu Deus, como estudar para tal concurso, como eu estudo para X concurso, como eu estudo para Y concurso. Hoje eu quero falar com você. Que quer concorrer às 552 vagas de delegado de polícia que São Paulo apresentou. Gente, primeiro, que não se vê um concurso com 550 vagas para delegado, eu acho que eu nunca vi, na verdade. Então, assim, é uma oportunidade muito grande, principalmente para você que está começando a estudar para concurso, que está batendo na trave, que realmente quer ser delegado de polícia, que tem esse sonho. É uma quantidade imensa de vagas. Você talvez que estava aí, ah, não sei, eu preciso de algo mais concreto. Se realmente esse concurso para delegado de São Paulo, ele veio para fazer a diferença para quem estudou para carreira policial. Então, para quem sempre estudou para a carreira policial, você que é formado em direito, esse concurso aí, com essa quantidade de vagas, nunca foi visto. E com certeza sai na frente quem começa a estudar hoje. Então, meu papel aqui hoje é te ajudar a organizar os seus estudos para você começar a estudar amanhã. Então, eu vou, vou analisar com vocês a última prova de delegado, as matérias. A gente vai montar um cronograma juntos de estudo para que você possa, agora, antes do edital sair porque o edital não saiu. E você começa a estudar agora. Ai, ah, não tenho dinheiro, não tenho como, não tem como pagar x, XYZ, não tem como ter aquilo. Ah, eu vou te ensinar hoje como você vai começar a estudar até esse edital sair para mudar a sua vida. Porque com certeza ser delegado de polícia é algo que vai mudar a sua vida. Para você que tá aí no meu Instagram, essa aula tá lá no YouTube do Grã. Quem quiser olhar os slides tem que ser lá. Então vamos lá. Primeira coisa... A grande facilidade de você ter um concurso que aconteceu em 2022, ocorrendo em 2023, é o fato de que deve ser o mesmo edital e a mesma banca, tá? Primeira coisa que deve ser o mesmo edital e a mesma banca. Vai ser provavelmente um Ctrl C, Ctrl V. O que, que eu acho que pode vir de mais diferente aí? Alguma questão ali, ó, em aquela cláusula de barreira que teve na prova de junho do ano passado, referente à quantidade de acertos que vocês tinham que fazer por módulo, né? Você tinha que acertar 50% de cada módulo. Isso porque o Derrite, que é o secretário de Segurança Pública de São Paulo, foi até a PGE para derrubar essa cláusula de barreira. Não conseguiu, porque já estava no edital e eu acho que nesse novo edital não deve vir, beleza? Vamos trabalhar com datas, datas! Professora, eu senhora, preciso de data. Hoje, 17 de abril, 17 de abril de 2023, certo? Certo. Está previsto, de acordo com o que a gente está ouvindo falar aí, que esse edital sai até dia 30 de junho. 30 de junho. Então você tem aqui: maio, junho, completo aí, dois meses e dez dias, 14 dias para que você possa o quê? Planejar, iniciar os seus estudos, porque esse edital deve, na, deve sair aí dia 30 de junho. E aí a gente espera uma prova até ali setembro, no máximo, com essa quantidade de vagas. E aí é, é, é meio lógico, se você tem um concurso que aconteceu em 2022 e vai acontecer em 2023, e o edital deve vir em menos de dois meses, o mais lógico é facilitar a sua vida. E facilita como? Quando você, sei, quanto O mais provável é que caia. O que caiu no último edital, nesse edital. Então você tem a vantagem de ter o edital na sua mão. É só entrar lá no site da Vunesp, vai lá e baixa o último edital, que deve ser a mesma coisa. O que, é que muda? As vagas. Se no ano passado foram 200, nessa são 552. Mas vem comigo. Para ter estratégia de estudo, tá? A primeira coisa que eu preciso que você determine na sua vida, a primeira coisa que eu preciso que você determine é uma organização de estudo. Não existe estudar para cargo de delegado de polícia se você não se organizar, se você não fizer um cronograma. Não, não, não é assim que funciona. Ah, hoje eu vou estudar penal. Ai, hoje eu vou estudar. Não funciona assim. Primeira coisa, saiba quais são as questões, quais são as matérias, quantas questões de cada um. E vem comigo aqui na tela para você saber o que, que caiu no último edital. A gente teve direito penal com 14 questões. Processo penal com 14 questões. Legislação especial, 14 questões. Constitucional, 14 questões. Humanos, 14 questões. Administrativo, 14 questões. Medicina Legal, 4. Civil, 4. Criminologia, 4. E Informática, 4, totalizando 100 questões. Aí o aluno fala assim: ah, então eu vou estudar esse bloco aqui, e aqui eu vou tentar acertar a metade. Não é bem assim que vai funcionar, tá? Porque esse bloco aqui que você está tá achando, que você concorre só nele, todo mundo, todo mundo manja. Todo mundo que está indo fazer essa prova gosta de penal, gosta de processo penal, gosta de condicional, gosta de administrativo, ou pelo menos estuda essas matérias. Aí você que tirar vantagem no quê? Se todo mundo gosta das quatro, você não concorda comigo que o nível já é alto? Se todo mundo estuda as cinco, né? Penal, processo penal, legislação, trabalho condicional e, e administrativo, você não concorda que o nível das cinco é alto? Então, normalmente o quê? Quando um é. Quando vem uma questão difícil. Todo mundo erra, meu filho. Todo mundo erra a questão de difícil penal que caiu da prova de delegado. Mas sabe o que que reprova? A questão fácil que tu errou e as questões das matérias que tu deixou de lado, que tu deixou de lado. Então vamos assim. Agora vem a mãe Luana mesmo, né? Eu vou entrar com vocês dentro desse edital, Nós vamos comparar com a prova passada e você vai entender por que que estudo é uma estratégia. Direito penal, veio aqui, ó. Esse tanto de matéria. Direito penal no tempo, princípios, fundamentos, escolas, não sei o que, Aí dividiu a parte geral e parte especial. Parte especial vem. Crimes contra a pessoa, contra o patrimônio, contra a propriedade. Meu Código Penal inteiro, né, meu filho? Meu Código Penal inteiro não tem saída aqui. Só que será, será que é interessante? Eu ficar muito perdendo tempo em penal, o que, que eu tenho que saber de penal na VUNESP, que provavelmente vai ser sua banca? Que não na última prova. Olha para você ver. Se, se, se for, o aluno fala assim: Cara, eu vou ficar o dia inteiro, já que eu estou estudando penal para delegado. Fecha aqui em mim. Sabe o que vocês fazem? Vocês viram assim: câmera 3, vem aqui em mim. Vocês falam assim: Eu vou, eu vou estudar essas teorias malucas do direito penal. Ah, eu vou aprender sobre teoria do domínio do fato. Eu vou saber tudo sobre o nexo de causalidade. Eu vou manjar sobre a régua lésbica aristotélica e o princípio das, da, dos testículos quebrados. Sabe o que caiu? Você sabe o que despencou na prova passada? Olha aqui comigo no, no slide: Crimes contra a administração pública, seis questões. Seis questões de crimes contra a administração pública. Então, não faz muito sentido. Você ficar. Olha aqui, ó! O que, que caiu de parte geral? Lei penal no espaço, tipicidade, consumação e tentativa. Perdão judicial caiu ali duas questõezinhas. E foi isso. Uma questão de erro de tipo essencial. E seis questões das 14. Seis questões das 14 eram de crimes contra a administração pública. Isso quer dizer, isso não quer dizer, pessoal, tá? Que você vai pegar esse edital aqui de penal e você só vai estudar crimes contra a administração pública. Lógico que não! Só que, quando você for montar o seu cronograma, que a gente vai montar no final aqui, o dia que cair a matéria que tem a maior incidência na prova é o dia que você vai comer ela com farofa. Se você tem quatro horas de estudo por dia. E naquele dia tem uma matéria que vai cair com maior incidência na sua prova, você consegue botar a maior parte do seu dia para se dedicar nessa matéria. Para que você saia na frente dentro da maior chance. Processo penal. Processo penal, ai, que lindo! Eu amo processo penal, professora. Eu sei tudo de inquérito policial. Amo processo penal, para mim, é meu sonho. É a melhor matéria que tem. O que caiu em processo penal? Olha para vocês verem. O que mais caiu em processo penal foi questão de competência, e aí já derruba metade, porque ninguém gosta de estudar competência. O POB do inquérito policial ficou com uma questão na prova, na última prova. Citação e intimação vieram com duas questões, numa prova de delegado de polícia questões sobre prova. O resto das matérias era ali com ah, a, também prisão, né? Prisão sempre vem com mais matérias. Então é importante que você perceba que às vezes você ficar gastando tempo a ser o guru do inquérito policial não é tão assim o que você precisa fazer para essa prova. Eu prefiro que você saiba competência no processo penal. Quem que tá me falando isso, professora Vozes do A Não. A Vunesp, a sua banca Criminologia, criminologia tem quatro questõezinhas lá. Vocês vão ver a carinha da Mari, né? Nossa, que tanto de ponto, professor. 17 pontos de criminologia. Primeiro que em São Paulo eles adoram o Nelson Penteado Filho. Isso aí é sempre certeza que o Nelson Penteado Filho vai ter alguma coisa da prova de criminologia. Mas dos 17 pontos, na última prova, sabe o que caiu? Escolas criminológicas. Principalmente justiça restaurativa, prevenção de criminalidade, escola de Chicago, labeling approach e a questão do, da ideologia e sistema penal, aquela questão de direito penal do inimigo, justicialismo, entre outras coisas. Então, as quatro questões, 17 pontos, o que caiu foi aqui. A galera, ai, professora, eu passei o fim de semana todo estudando a, a vitimologia. É, não, não caiu, não. Tá? Então, prestar atenção nisso. Agora, minha matéria, minha matéria é a treva. É a treva. A minha matéria é a treva. Olha a minha matéria nesse edital. Eu ouço uma música: O sangue de Jesus tem poder. Tem... Gente, é isso que vocês estão vendo mesmo. 56 leis. Nem eu gravei stand lei aqui no Gran. Eu tenho 35 leis gravadas no Gran. estou tentando fazer é, a atualização o mais rápido possível e cai 56 leis. O que, que o aluno faz nesse momento que ele vê 56 leis no edital dele? Entra em desespero. Agora, imagine se você deixar para estudar para esse concurso depois que sai o edital. Onde que você vai enfiar? Você não, às vezes você não tem 56 dias para estudar as 56 leis. Por isso que eu falo, tem que começar a estudar desde logo. E é óbvio, né? É óbvio que das 14 questões das 56 leis, adivinha o que mais caiu? Ela, Maria da Penha, começou ali. Caiu Maria da Penha, caiu interceptação telefônica, abuso, lei de drogas, estatuto de armamento. Sabe o que, que cai demais na VUNESP, gente? Eu não sei o que, que eles têm, um amor. Por isso, aqui, ó, estatuto do idoso. Cai também demais, demais. Eu, é, cadê ela? Eu tinha, aqui, ó. Ai! Aqui tá como a, a Lei 3431, mas o ECA cai demais. ECA, Maria da Penha, estatuto do idoso, é certeza que vai cair na VUNESP. Adora! Caiu o LGPD. Ai, professora, eu nem tinha estudado LGPD para prova. Tomou. Tomou no, naquele lugar, quem me estudou. Então, assim, e o pior ainda caiu. Investigação a, a 12.830, caiu 12.527, 12.037 do torcedor. E o aluno assim: professor, cadê lei de lavagem? Cadê lei de crimes adiúndios? Eu também queria saber, galera. Mas não caiu. Não caiu. E sabe o que eu acrescentaria para cair nessa prova? Certeza? 7716, tá? Se não caiu em 2022, a lei de racismo vem em 2023. E vai, tome-lhe bronca em Maria da Penha, e tome-lhe bronca em, em outras matérias assim que você deixa do lado. Né? Tipo que, olha aqui, ó, lei de transplante de órgãos. Eu duvido. Duvido que você tá sabendo. Quais são os crimes? Crimes da lei de parcelamento solo urbano. Professora, mas aí a senhora precisa me ajudar. Sangue de Jesus tem poder. Eu não consigo estudar nem, nem, nem 20 leis. As 20 que mais caem, a senhora vira para mim e fala que eu tenho que estudar 56 leis. Não, presta atenção. Eu trouxe aqui nesse slide as que caíram e já numerei para você. Vamos numerar aqui junto? Eu vou fazer esse favor para você, já que é minha matéria, né? Eu tenho que fazer isso para vocês. Vamos pintar aqui as que mais caem tá tem que saber essa daqui, beleza tem que saber ó babá execução penal aqui é choro né completo que a lei parece um código penal essa daqui que vem essa que vem essa que a Vunesp ama essa que vai ter que estudar qual mais deixa eu ver canal tá, solicitações de Jesus. Meu Deus do céu, ó, 9.099 cai, nem que seja dentro da Lei Maria da Penha, cai. 9.296 vai vir, interceptação telefônica. Tortura cai. Papa, ó, essa aqui, ó, essa aqui não. Você não. Não é essa aqui. Vamos continuar aqui. O que mais? Ó, tô marcando com vocês no edital. 9.605 a parte de crimes cai. Não adianta fugir disso aqui. Essa aqui vem também do idoso, toda a prova da Vunesp tem, de desarmamento vem. Maria da Penha, que tá Cadê a Maria da Penha? Tá aqui. Drogas, vem. Essa daqui também é campeã de cair. Pa pa 12.850 não tem, opa. Não tem como fugir. Uai, tá passando. Lei de Organização Criminosa, não tem como fugir dessa aqui, nem dessa daqui. Acabou. Reduzimos a quantas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Opa! De 56 eu reduzi para 16. Tá, professora, o que, que eu faço com o resto? Não estudo só se você for doido. O resto você precisa pelo menos saber os crimes. Tá? Pelo menos a parte criminal, tem que ter uma ideia dos crimes que estão ali. Então, aquela leitura que eu chamo de leitura anotada no Word. Eu sei, eu sei que vocês amam escrever no Vadmeco, eu sei que tem gente que ama pintar, comprou um monte de marcadores colorido. Mas, senhora, que a gente tem que sucumbir à questão do à lei de abuso de autoridade, sim. Ah, não botei, não, vou botar aqui. Tem uma hora que você tem que sucumbir realmente a. Questão de, de tecnologia. O que, que é a lei anotada? Filho, pega a lei lá no, no site do Planalto, joga no Word e faz a leitura dela ali, ó. Vai grifando, pá, pá, pá. O que for mais importante, você grifa de vermelho. O que for, o que for a pena, o crime, a pena, alguma coisa assim, você faz uma anotação, uma coisa ou outra. Para quê? Para que depois, quando você possa fazer o seu estudo de revisão ele seja mais fácil, beleza? Ele seja mais tranquilo. Medicina legal. Medicina legal tem 11 pontos aqui do edital e na última prova que era quatro questões caiu toxicologia, agentes vulneráveis físicos, mecânicos, traumatologia, asfixiologia. Uma de cada. Tá então, assim. Tipo, esse ponto aqui não caiu nada, isso aqui não caiu nada. Que mais? Isso aqui não caiu nada, isso aqui não caiu nada. Então, vamos. Pre, perceba que a VUNESP gosta muito de traumato, de toxicologia, de asfixiologia. E que você tem que fazer aí esse foco de estudo exatamente nesses pontos. Constitucional consegue quase ser pior que lesão extravagante. Porque constitucional vem com 27 pontos. E aí eu tenho um problema em constitucional na VUNESP. Eu vou falar por quê. Qual que é o meu grande medo em constitucional na VUNESP? Porque aqui ele cobra demais letra de lei. Letra de lei. Aí o aluno, ele fica entre estudar aquela aula imensa de controle de constitucionalidade, porque ninguém entende controle de constitucionalidade. Eu, acho, eu, tenho, eu tenho essa dúvida. Eu acho que não existe um concurseiro que domina controle de constitucionalidade. Sabe? É um negócio assim que fica ali... É tipo, é tipo é, parte geral do direito penal. Você sabe, mas não sabe. Controle de constitucionalidade é a mesma coisa. É igual a licitação. Eu sei, mas não sei. Não sei muito a fundo. Se perguntar demais, eu não sei. Aí o aluno fica lá, ah, vou estudar. Eu vou estudar controle de constitucionalidade. Eu preciso E, e cai, sabe o quê, meu irmão? Artigo 5, artigo 34, artigo 37. Despenca, despenca. Olha para você ver as 14 questões. Que caíram na última prova de constitucional, a grande maioria dela env envolveu o quê? Organização política administrativa do Estado. Quatro questões sobre organização do Estado. Oh, repartição de competências. Como há um, mais um são dois, pessoal, pode ter certeza que vai cair o artigo 102 da Constituição Federal na sua prova. Na prova da VUNESP, é certeza, meu irmão. A não consigo decorar. Mas as competências do STF é muita coisa. É muito é muita, é muita coisa para mim, para você, pra Isadora, pra Alessandra, pra Bianca. Pra, é, é, é pra todo mundo, meu filho. Se vira. Sabe com que eu decorei o artigo 102 da Constituição Federal? Fazendo música. Pobre do Nando Reis. Eu ficava lá, ó. Lá na 102 a ADI, o ADC de Lei ou Ato Federal. Day pode ser estadual. E cautela em Day que brega, professora. Eu estou estudando para ser delegado. quer ser cantor, não. Oh, meu filho, não a questão não é ser cantor, não. É passar nisso aqui. Aí vale qualquer coisa, irmão. Vale um poema, vale mnemônico, vale música, o que quiser. Mas você sabe. Se você sabe que vai cair uma questão de 102, você não vai estudar. Se você sabe que vai cair o artigo 15, você não vai decorar. Você não vai decorar o 34, o 36, o 37. Então, não vai fazer essa prova, meu irmão. Se você não quer, não quer aceitar as regras do jogo, nem faz essa prova, pelo amor de Deus. Então é isso, gente. E aí, o principal coisa aqui, ó, princípio da. É, ó, o 36, 37, tá aqui, ó. Caiu ali um, um pouquinho. Ó, ó, controle de constitucionalidade que você passou 10 horas estudando uma questão. Fala sério gente, fala sério, tá vendo? Tá vendo porque que você tem que ter estratégia de estudo. Você vai estudar todas as matérias, todos os pontos de estudo, vai, mas você sabe no que focar. Outra matéria que nessa prova faz o diferencial é essa aqui, ó, direitos humanos. E direitos humanos vem com 23 leis. Como se você já não tivesse que ler todas aquelas leis extravagantes, ele mete ali, ó: 23 leis. 23 leis de direitos humanos. Agora você quer pintar a bolinha aqui, de palhaço? Vamos ver o que caiu: direitos humanos. Sete questões sobre o sistema global. Instrumentos normativos de declaração. Sabe o que quer dizer isso, pessoal? Que caiu mais ou menos sete questões sobre Declaração Universal dos Direitos Humanos. Sete das 14. Sete das 14. Vai ler todas as lei, pelo menos passar ali para falar que conheceu. Mas essa aqui, meu amor, quando você pegar, você não vai estudar la no dia, não, você vai engolir, você vai guardar um dia para recitar. Outra, que sempre está, as regras de Bangkok. Sempre tem alguma coisa sobre as regras de Bangkok. Isso aqui ó, já caía na PC São Paulo desde 2014, que Um colega meu foi fazer prova oral já perguntava sobre legislação de identidade de gênero para a Delta São Paulo. Então, se caiu em 2014, imagina em 2023. Agora, agora vamos finalmente falar da matéria. Que derrubou todo mundo na última prova. Quem fez a última prova aí de delegado? Quem fez a última prova de delegado de São Paulo? Qual foi a matéria que derrubou todo mundo? Pessoal, eu tô ao vivo no YouTube do Grande Jurídico, tá? Cadê galera do chat? Pode falar, eu sei, eu sei que ela derrubou você também. Tá Vocês não vão falar, não? Deixa eu ver se alguém aqui vai me falar aqui no Instagram. Qual a matéria que derrubou todo mundo? Aqui na tela. Essa aqui, ó. Administrativo. Administrativo. Olha lá, Mila. Derrubou todo mundo. Sabe por quê? Olha que lindo esse edital. Olha que lindo esse edital. Administrativo, conceito, administra... organização. Aí vem serviço público, servidor, poderes, atos administrativos. Nossa, que maravilhoso esse edital. Mas por que, que isso aqui derrubou todo mundo? Deixa eu contar para vocês. Porque o edital ele não parou aqui em controle administrativo, não. O edital continuou e o edital continuou com essas leis aqui, ó. Lei orgânica da Polícia Civil do Estado de São Paulo, Estatuto dos Funcionários Públicos do Estado de São Paulo, Lei no seu quê do Estado de São Paulo, lei complementar do Estado de São Paulo e adivinha o que, que caiu em administrativo nove questões das 14 nove era Constituição do Estado de São Paulo, oito, era de, oito questões era de legislação de São Paulo, uma questão era da Constituição do Estado de São Paulo uma questão é, era do Estatuto dos Funcionários Públicos e Serviço de São Paulo então, nove questões das 14 de administrativo era sobre a lei orgânica da polícia civil. E você estava estudando o quê? Agentes públicos, licitações, controle, contratos. Serviço, poder de polícia. Derrubou a galera. E vai ser igual, gente. Não vai mudar, não. Vai vir de novo essa legislação aqui, ó. Comendo tininho. Se você não estudar, vai rodar. Também cai direito civil. Vem ali com 11 pontos, mas o que realmente caiu foi direito de família, tá? Direito de família caiu duas questões, e direitos reais, direito das coisas caiu uma questão, então mais ou menos é isso que a gente espera aí. Queria uma questão de Lindbergh, mas não rodou. Informática, né? Que você fica perdido, né? Vou estudar para delegado e cair informática, meu Deus do céu. O edital um imenso, com uns nomes que eu nunca ouvi falar. O que, que é isso? Cloud Storage. VoIP. Professora, eu não sei o que, que é isso. Meu irmão, sabe o que caiu? Excel, planilha. Internet. E Word. Opa, não sei nem como que eu vim parar disso aqui, gente. Vou ter, vou ter que pedir ajuda dos universitários. Ó, caiu. Internet, Word e Excel. Vem aqui. Não, pode entrar aqui. Não dá nada, não. Só salva eu. Acho que eu voltei aqui. <laughs> voltei. Irmão, é isso aqui, ó. Word, ex, é, é o de sempre. Cai. O Word, pacote office. Eu vou escrever aqui, ó. Cai sempre a mesma coisa. Pacote office, cai internet e essa net. E Outlook. Sempre, Correios. E-mail. É a mesma coisa. Deveria saber. Deveria ficar ligado. Então, quantas matérias nós temos na noite tal? 11 matérias. Pessoal do Instagram, eu vou encerrar aqui porque estou com 1%. Corre lá para o YouTube do Gran Jurídico, que eu vou montar o cronograma agora no YouTube do Gran Jurídico. Aí é o seguinte: 11 matérias. 11 matérias nós temos. É, sabe como que você vai fazer a sua divisão? Em 14 matérias. Porque você vai subdividir penal em penal geral e penal especial. Você vai dividir administrativo em legislação específica do Estado de São Paulo. E legislação extravagante, você vai ter que vê-la duas vezes por semana, porque são 56 leis esse caramba aqui. Então, olha, olha que engraçado. Fecha aqui comigo na câmera 3. Quantos dias na semana a gente tem? Sete. Quantas matérias nós temos para essa prova? 14. Como que eu dividiria? Ah, professora, não acredito que a senhora vai botar eu para estudar de domingo a domingo. Uai! Com o edital para sair, você quer estudar o quê? Dia sim, dia não? Você quer descansar no do... Gente, esse negócio de descansar no domingo era até ontem. Agora que o edital vai sair, não tem mais como. Não tem mais jeito. Ah, não, professor, não tem como. Eu sou, minha religião não permite, alguma coisa. Aí ah, então você vai ter que pegar um dia na semana, dois dias na semana para ver três matérias. Porque você precisa do domingo. Então vamos lá. Como que eu montaria aqui, ó? Segunda, eu gosto de montar com duas matérias. Eu viria aqui, ó, com Penal Geral, Normalmente vocês amam penal. Aí sabe o que eu botaria junto com o penal? Uma matéria que você não goste. Eu colocaria aqui informática. Informática. Depois você viria aqui ó, com administrativo. E botaria uma criminologia aqui para ele. Né? Dá uma equilibrada, dá uma equilibrada legal. Aí eu viria aqui com constitucional. E aí, já que a gente está aqui, vamos continuar no C? Botaria civil aqui, na quarta-feira, que é para sofrer mesmo, no meio do negócio. O que mais? Eu viria aqui com legislação extravagante na quinta-feira, começando a, né, a festa aqui. E aí, viria com legislação do Estado de São Paulo na quinta-feira. Colocaria penal especial na sexta, Eba! Vamos estudar só os crimes de penal. E colocaria junto. Com medicina legal, olha que dia legal de estudar. No sábado, quer é que você está com preguicinha, processo penal. Junto com processo penal, ainda colocaria aqui no sábado, direitos humanos. Legislação extravagante de novo. Aqui no domingo, pessoal... Eu colocaria uma daquelas legislações extravagantes menos importantes porque você dá só uma lidinha e alivia o seu domingo. Tá, você dá só uma, li, uma lidinha e aí vai dar uma aliviada no seu domingo. Qual matéria tá faltando aqui? Agora, eu já botei civil já administrativo humano, constitucional. Botei todas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez anos. Foi toda já. Vamos ver sim. Vamos ver se foram todas. Geral, especial. Informática, administrativa, crime constitucional civil, legislação extravagante, 1, um, legislação de São Paulo, Penal Especial, Medicina Legal e Direitos Humanos. É, é isso. Tamo aqui, simulado, por que não? Eu botaria um simulado para você fazer no começo, uma vez por mês, depois do edital, duas vezes por mês, tá? Ok? E aí, gente, começa no basiquinho, ó. É na geral ponto um, informático ponto um, administrativo ponto um. Na outra semana, constitucional.2, ponto dois, civil ponto dois. Vai seguindo mesmo a mesma ordem do edital. Professora, esses conteúdos aqui, é só isso que eu tenho que fazer? Não. Você está vendo aqui que tem duas outras coisas para você fazer? Deixa eu contar aqui. Sabe o que é isso aqui? Ó, Lei Seca. Lei Seca. Todo dia, todo dia tem que estudar a Lei Seca, meu amigo. Sabe por quê? Porque a Vunesp ela ama a lei seca. Ela é uma banca que ela pergunta causa de aumento e diminuição. Ela é uma banca que pergunta a pena, se é detenção ou reclusão. Ela pergunta fração. Ela vem destruindo o nosso coração, a nossa vida. Então assim, não tem como não estudar a lei seca. Criminologia eu botei aqui, ó. Não tem como não estudar a lei seca, pessoal. Tem que estudar a lei seca. Deixa, deixa eu ver aqui se se vocês estão tendo alguma alguma dúvida. Então assim, o estudo da lei seca, ela ele é obrigatório na prova aqui de delegado da PC São Paulo. Obrigatório, gente. Só que ele é mais do que você ficar lendo aqui, ó. Primeiro dia, eu vou ler três, três artigos de constitucional federal não, três artigos de, de penal, três artigos de processo penal, e eu vou ler, eu vou ler mais aqui três artigos de, de, de direitos humanos. É isso que eu vou fazer todo dia. No segundo dia, eu vou. Não. Não adianta. Não adianta. A Lei Seca para você estudar em São Paulo. Primeira coisa, você tem que ter um primeiro ciclo de conhecimento que eu acho que você já deve ter passado. Com certeza você já leu toda a lei seca alguma vez na sua vida. Carol, a, o meu plano aqui é fazer, dar tempo. Começando agora, nesse momento. Então, o primeiro ciclo, um ciclo de conhecimento, seria você pegar e conhecer toda a legislação. Então, você vai lá e separa a Constituição Federal, o que está que no seu edital. Código Penal, o que está que no, no seu edital, processo penal, o que está no edital. O Eduardo falou assim, professor, eu gosto de ler junto com a matéria estudada. Eduardo, eu também gosto, mas eu acho que você tem que forçar ainda mais um pouco na Vunesp Passou desse primeiro ciclo. Se você nunca fez o primeiro ciclo de contato, infelizmente você vai ter que realmente sentar e ficar lendo, ler de acordo com o edital. Segundo ciclo. De estudo de lei secla de, secla seca na monesp segundo ciclo você após ter feito a primeira passagem no edital identificar identifique os artigos mais cobrados Então você não vai estudar todos os artigos. Se você já leu alguma vez a lei seca completa, aqueles cronogramas de lei seca, você não vai fazer aquilo de novo. Você só vai nos artigos que mais caem. Tá? Tem que só nos artigos que mais caem. Professor, pelo amor de Deus, onde eu vou conseguir isso? Plataforma de questões para concurso, meu filho. Tá escrito lá. É fácil. É só botar o filtro, você consegue. Só botar o filtro. Vai direto no que mais cai. Terceiro ciclo eu não acredito em terceiro ciclo. Sim, eu gosto de desafios. Desafios para São Paulo. Esses desafios considera você fazer mapas, relatórios, até uma coisa que, que os meus alunos da mentoria eu estou produzindo com eles, o tal do complete, sabia? Complete, complete. Você sabe o que é complete? Você fizer isso na, na, na escolinha? Assim que vem escrito. Ah, ah, vamos supor. Vou, vou abrir para vocês aqui, ó. Um dos artigos que mais caem é o artigo 37 da Constituição Federal. Vou abrir aqui, ó. O artigo 37 da Constituição Federal fala o seguinte. Cadê? A administração pública. Ó, aqui, ó. Vamos no quinto, vamos no quinto, tá mais fácil. Olha como que funciona o complete todos são iguais perante aí você deixa o espaço vir sem de qualquer tan garantindo-se aos tan e aos tan residentes no país a o quê do direito a vida a liberdade a a e a e aí? consegue completar isso aqui? Salinha de Delta, gente, eu nunca vi. Isso aqui é elite, meu filho. Isso aqui, ó, salinha. Tô entregando a cereja do bolo. Eu falei que ia dar uma mentoria grátis hoje. Consegue completar isso aqui? Isso aqui, ó, só nos artigos, pelo amor de Deus, que mais caem. Se você for fazer isso aqui na Constituição Federal inteira, vai ficar doido. Só nos artigos que mais caem. Claro que quando você faz ali no computador é muito mais rápido, né? Você copia e cola e só apaga algumas coisas ali. Então, basicamente, todos são iguais para antes. Ah, você tem que completar a lei sem distinção de qualquer natureza. E aí você vai fazendo. Por quê, gente? Por quê que eu falo para fazer isso? Porque a Avon, né? As perguntas, essas besteiras, cai na prova. E o que, que é o outro ponto aqui? Como se não bastasse para delegado. Sempre vai cair, jurisprudência. Sempre. Sempre. A senhora está falando que eu tenho que ler jurisprudência todo dia? Tô. Tô falando isso mesmo. Mas ela acabou de falar que é uma banca de lei seca, por isso mesmo. Que se você separar, ai, professora, eu tenho quatro horas para estudar por dia. Então você vai pôr 20 minutos para a lei seca, vai pôr. Opa, de, desculpa, 30 minutos para a lei seca, 20 minutos de, juris, de jurisprudência, porque o resto você vai ter que dividir aqui. Entendeu? Jurisprudência, você vai estudar menos do que estudo da lei seca, mas vai estudar. Só que aqui você vai, vai estudar jurisprudências mais consolidadas, tá? A Vunesp. Não é muito de ficar perguntando jurisprudência nova, jurisprudência de uma turma só. Ela gosta de perguntar os negócios mais consolidados. Até existem aí, você encontra revisões em PDF do GRAN, ou tem revisões em alguns sites, que eles vêm só com os, com os informativos que mais caem. É o essencial para a VUNESP. É o essencial para a VUNESP. Beleza? Não, já aviso, mesmo, que é capaz de alguém fazer do, do código penal inteiro. Aí eu falei, pronto, endoideceu, ainda fala que fui eu que ensinei. Gente, é só dos artigos completos. Então, assim, basicamente é isso. E aqui, pessoal, eu coloquei o simulado no domingo, sendo que no primeiro mês ele vai ser uma vez, né? Então, você tem tempo aqui para tentar o quê? Dar uma puxada numa sardinha numa outra lei, né? Para poder fazer diferente, tá? Me súmulas, exatamente quando eu falo jurisprudência, pessoal, eu também tô falando de súmula, que a VUNESP gosta. A VUNESP gosta de, de jurisprudência consolidada e súmula, tá? Esse negócio de um, uma ou outra coisa, ela não usa muito isso aqui, não. Beleza? Aí o aluno vai virar, né? Já falei para vocês, então, jurisprudência consolidada, Normalmente, as que tem no material, as que tem no, no PDF são suficientes e súmulas. Salinha tem, tem, sabe no quê? Revisão de véspera. Salinha delta. Sabe? Revisão para o cargo tal. Lá tem só as consolidadas. Aí o aluno fala assim para mim, professora. Eu sou assinante do GRAM. Eu vou entrar aí no, no site do GRAM. Essa preparação, inclusive, o Felipe Leal estava com a Laís, né? Mais cedo, falando sobre o novo curso de intensivo Delta, que vai ser voltado 100% para São Paulo. Você vai estudar isso aqui? Vai. Mas é, não é só assistir aula, tá? Só tem um jeito de saber se você vai dar bem numa prova só existe um jeito câmera 3 de você saber se você vai ganhar uma competição de natação é nadando então você vai ter que fazer questões quais são as minhas aqui indicações para você se você está começando do zero naquele tempo das matérias nas matérias cada dia você faz 10 a 15 questões de cada matéria tá então todo dia aqui você tem duas matérias Matéria 1, matéria 2, faz 10 matérias aqui, 15 ali. Se você já tem um ciclo de estudo, né? Se você já estudou uma, duas vezes, se você já fez, inclusive, essa prova, eu indicaria, eu indicaria você aumentar esse nível de questões aí para 20 e 25, ok? Agora, se o seu nível de acerto, nível de acerto, em uma determinada matéria e estiver mais de 70%, eu indicaria fazer o estudo reverso, que consiste em que você começa o seu estudo pelas questões, a meta é fazer o máximo de questões possíveis dentro do seu tempo de estudo. Você tem uma hora, duas horas, três horas, você vai fazer três horas de questões. E se você tiver é, com, com um, uma recaída ou cambaleando em um ponto, quer dizer, uma hora você faz 70, outra hora você faz 60, outra hora você faz 50, você volta na videoaula desse ponto. Entendeu? Diego, pior que dá. Pior que dá se você conseguir se organizar a partir de agora. Então, se você está com mais de 70% na matéria, você começa estudando por questões. Tá vendo que não está muito seguro, esse 70% ele não se consolida? Volta na videoaula naquele ponto específico. Tá? Professora, e como que o estudo para discursiva nesse edital da PC São Paulo? Exatamente no momento que você está tá estudando a sua matéria aqui, eu gosto que você é, faça anotações de perguntas. Porque assim, a discursiva da Vunesp, ela também é muito parecida com a lei seca. Muito parecida com a lei seca. Nayana, boa pergunta. Como que eu filtro questões aqui, ó? Filtro de questões. Primeiro filtro, delegado. VUNESP. Segundo filtro, acabou todas as questões de delegado VUNESP. Só VUNESP. Qualquer cargo, juiz, promotor, analista, o que tiver. Terceiro filtro, eu terminei todas as questões de, de, de da VUNESP, todas as questões de delegado VUNESP. Terceiro filtro, delegado. Entendeu? Gostaram? Essa é a minha tática para você começar amanhã. Amanhã sem imprima o edital. Eu trouxe aqui o material, está disponível aí no link. Baixa, porque eu já trouxe o que mais cai. Eu marquei com vocês as legislações extravagantes mais importantes. Montei aqui com você o cronograma. Só baixar. Você pode imprimir, copiar o que tá aqui, joga na tela aí. Só copiar aqui esse cronograma e aplicar que eu tô falando, salinha delta, esse, esse, esse serviço aí, ou você tem alguém que faz para você, na, na minha mentoria eu, vou, eu faço para os meus alunos, ou então você consegue ir fazendo um trabalho de filtragem, você tem que ir lá pesquisar questão por questão para fazer isso, beleza? Beleza? Só que não esquecem isso aqui ó, tem que estudar, Deslacação de São Paulo. Galera. Começa agora. Começa agora, tá? Começa hoje, com... começa nesse momento. Aplica essas técnicas aqui até na hora que sair do edital. Sai o edital, é o mesmo edital, continua fazendo o que eu falei. Continua fazendo o que eu falei, que vai dar tempo. Beleza? É isso. Gente, muito obrigada pela audiência de todo mundo. Quando sair o edital, se tiver mudança, eu faço um compromisso de vir com outra, um, com outro evento trazendo uma, um novo cronograma para vocês juntos, tá? Anne, vai ter, vai ter, beleza? Vai ter. Um beijo. Um grande abraço. Madu, revisão só depois que sair o edital, tá? Um beijo, fiquem com Deus. Tchau.